Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero de todo meu coração que esteja tudo bem com você e com toda a sua família, amém? Bom, se você assiste os nossos vídeos, mas ainda não faz parte da nossa família, eu já te convido a se inscrever no nosso canal, tá bom? Deixa aquele like para nos ajudar, ativa o sininho de notificações e sai compartilhando aí os nossos vídeos com todo mundo, tá bom? E também me sigam lá no meu Instagram, que é lardajuice_oficial. Vocês devem estar surpresos aí com o título, né? Como assim, Jussi? Parada da panela de novo? Pois é, parada da panela de novo. E eu vou explicar para vocês tudo o que aconteceu, tá bom? Então, bora lá pro vídeo. Vem! Pessoal, eu vou explicar para vocês um pouquinho do que aconteceu, tá? Da mesma forma que eu gravei um vídeo contando a experiência que eu tive com os produtos, eu não poderia deixar de estar gravando esse vídeo também, né? E explicar para vocês aí, o ocorrido, tá? O Olavo, dono da Parada da Panela, ele ligou para mim dia 23 de novembro. Eu fiquei até surpresa, né? Ele falou que assistiu o meu vídeo, que ficou muito triste porque ele não sabia do que tinha acontecido, né? Ele não estava por dentro. E ele foi muito educado, ele explicou para mim toda a situação, tudo que aconteceu com eles durante essa pandemia, né? Ele falou que teve muitos pedidos atrasados, ele teve problema com o material, né? Teve problema também como que eu falo, com a mão de obra também, né? E ele explicou para mim, pediu desculpa, disse que ficou muito triste, muito chateado com tudo que aconteceu, que realmente problemas acontecem, mas que o intuito deles é tentar resolver, né? Eles têm aí uma loja que para mim é uma loja grande, não é uma loja pequenininha, né? Eles vendem para muitas pessoas. Tem bastante canais, como eu citei no outro vídeo, que falam sobre a parada da panela, né? E ele falou que ficou muito triste, que a intenção deles não é como é que fala? Não é oferecer produtos ruins para os clientes, né? Mas se caso aconteceu alguma coisa, ele está disposto a trocar, a resolver. E ele foi muito educado comigo, explicou tudo direitinho. Eu fiquei muito feliz porque o meu canal, perto dos canais que divulgam a parada da panela, meu canal é uma formiguinha bem pequenininha, né? Mas eu gostei demais da atitude dele, eu fiquei muito feliz. Ele falou para mim que estaria enviando o jogo de panela vermelho, né? Também me enviou uma panela de pressão e me enviou também o pegadorzinho da tampa da frigideira que quebrou. Né? Então está tudo aqui, ó. Chegou 3 dias depois que ele me ligou, foi bem rápido. E eu vou estar abrindo aqui para vocês verem. A panela de pressão é diferente da que a minha irmã me deu, né? Ela é de teflon, também é maior. Então eu, na verdade, eu já abri, né? Já conferi tudo certinho, mas não usei. E outra coisa também que ele conversou comigo, né? Ele falou: Ju, não faz a cura das panelas, porque como a panela é pintada manualmente, né, pintada à mão, então não precisa fazer a cura. E quando o alimento está dentro da panela, ele protege a tinta do lado de fora. Foi mais ou menos isso que eu entendi. Mas assim, gente, só dele ter me ligado, dele ter se explicado, dele ter tentado reparar o que aconteceu, eu já fiquei muito feliz mesmo. Mostrou que ele tem caráter, né, que ele não vende por vender. Então, assim, eu, minha irmã, minha mãe, que passamos pelo problema, ficamos muito felizes com a atitude dele, felizes com a atitude dele. E eu vou abrir agora para vocês verem, tá bom? Minha mãe tá aqui na minha casa. Eu vou chamar ela para ela falar um pouquinho também do que ela achou, tá bom? Vou abrir aqui a caixa. E dona Edileuza, né, que foi quem me presenteou com o conjunto da parada da panela, né, mãe? Que Sim. nós ficamos chateados, né? Ele entrou em contato. O que que você achou da atitude dele? Bom, eu achei legal, né? Achei muito bom a atitude dele, né? Porque nós ficamos muito tristes mesmo, foi
Foi um negócio assim muito, sabe, desagradável. Mas a atitude dele superou, né? E foi muito bom mesmo. Admiro muito a atitude dele. E ele foi bem sincero, né, mãe? Pelo que a gente sentiu, assim, das palavras, ele foi bem sincero. É igual ele falou, problemas qualquer empresa tem, vários produtos tem. Às vezes, aquela marca mais conhecida, às vezes tem algum... Algo vem com defeito, tem algum problema na entrega, né? E ele falou que, infelizmente, não foi só o meu produto. Ele teve problemas com vários outros produtos, teve atraso nas entregas. Porque, com a pandemia... Faltou material, né? Bom, como eu estava falando e o Rafael veio aqui interromper. É, com a pandemia faltou material e ele também teve problemas com a mão de obra, né, mãe? Com pessoas para trabalhar. É, a gente sabe que muitas empresas foram atingidas. E assim, gente, eu não vou tirar o outro vídeo, por quê? Porque eu contei o que realmente aconteceu comigo. Foi uma experiência minha, né? É, poderia ter sido com outro produto, de outra marca, mas foi uma experiência que eu vivi, que foi real, né? Em nenhum momento a gente aumentou ou mentiu, não. Assim como eu fiz resenha do meu fogão, fiz resenha da minha cafeteira, eu vim trazer para vocês também a resenha dos produtos que eu tinha recebido, o que aconteceu, né? E é igual a minha mãe falou, né? A atitude dele superou, porque ele poderia falar assim, nossa... Pra mim, tanto faz, né? Um canal com 1.000 inscritos, pra mim, tanto faz, tanto fez, não vai me afetar em nada. Mas é igual ele falou, não é a intenção dele, né? A intenção deles é melhorar, não é regredir. Então, eles me mandaram aqui novamente, eu vou estar usando os produtos, tá bom? Ele foi super atencioso, está acompanhando tudo. Ele falou pra mim usar os produtos e entrar em contato com ele pra falar se deu tudo certo. E é isso que eu vou fazer. Né? Então eu quero que vocês fiquem cientes disso. Não poderia deixar de gravar isso pra vocês. E agora eu vou mostrar as panelas, tá bom? Beijo. Tchau, pessoal. Beijo. Bom, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês a panela de pressão. Ela tem esses dois pinos aqui. A outra que eu tenho só tem um. A parte aqui é de ferro, ó. A outra vem toda em plástico aqui. Essa aqui tem... Eu acho que é um ferro. Aí o fundo dela é assim. Essa aqui tá marcando 5 litros. A outra que eu tenho, que minha irmã me deu, ela é menor. E dentro, eu fiquei feliz porque ela é de teflon. Ó. Pesadinha também. O jogo de panela é o que vocês já tinham visto no vídeo que eu gravei quando a minha mãe me deu. Eita, desculpa aí, as coisas. Quando minha mãe me deu, que eu gravei, o jogo é igualzinho. Eu vou estar aqui mostrando pra vocês. Ó, esse é o caldeirãozinho. Ele é fundinho. No caso, da outra vez, foi o meu caldeirãozinho que derreteu. Aí ele falou pra mim que como é pintado à mão... Pra mim não fazer a cura, pra mim já lavar e usar normalmente. Tá aqui, ó, o caldeirãozinho. São 5 panelas. Aí tem essa daqui. Todas elas são grandinhas, tá, pessoal? Porque elas são bem fundas. Ó. Aí, como vocês já viram, né? É, na verdade, só a panela de pressão que ela veio diferente. Colocar os pegadorzinhos aqui do lado, ó. Essa é a terceira. E tem as outras duas. Ó. Aí os pegadorzinhos das panelas veio todos desmontados. Eu vou montar e vou mostrar pra vocês. Bom, pessoal, como eu já falei, né? É o mesmo jogo de panelas que eu gravei no outro vídeo, que eu vou deixar no finalzinho pra vocês verem, né? A única coisa que muda é a panela de pressão, porque ela é maior e é de teflon. Então, já montei, ignore o material do Rafa ali, que ele tava fazendo lição. Já montei aqui, ó, os puxadores.
E ele me mandou 3 a mais, tá empoeiradinho assim, porque tava na caixa, tá? É, ele me mandou 3 a mais, eu já vou trocar o da frigideira, que eu tinha mostrado que tinha rachado, né? E vou guardar esses 2 aqui, ó. Ficou mais 2, tá vendo? E é isso, ó. Bom, pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero, assim, que vocês tenham entendido, né? Pra quem não entendeu, né? Volta alguns vídeos atrás, que eu ganhei de presente um jogo da panela... Que eu ganhei da minha mãe um jogo da parada da panela, né? E a minha experiência não foi muito boa. Mas, como eu falei pra vocês, eu não poderia deixar jamais, né? De vir contar pra vocês também o que ocorreu, que o Olavo, dono da parada da panela, fez. Ele me ligou, ele foi muito educado. E deixando bem claro que em nenhum momento ele falou: ah, eu te mando o jogo da parada da panela, te mando e você tira o vídeo. Jamais, tá? Ele está totalmente ciente de que o vídeo não será apagado. Porque, gente, foi uma experiência minha, né? É, eu vim contar pra vocês. Quando eu recebi, eu falei: pessoal, eu vou usar e vou contar pra vocês o que eu achei. E foi isso que eu fiz, fui sincera, tá, no que ocorreu comigo. Realmente foi uma situação que me deixou muito chateada, muito triste, porque quem acompanha aqui os vídeos sabe que era um sonho meu ter um jogo da parada da panela, né? Mas, assim, a atitude dele foi, assim, eu fiquei até sem palavras, né? Como eu falei, o meu canal é muito pequenininho, perto dos canais que divulgam, né, a parada da panela. E ele se preocupou em amenizar nessa situação. Eles já tinham devolvido o dinheiro, já estava tudo certinho. É, vieram retirar as panelas, me devolveram o dinheiro. E eu fiquei muito feliz de receber, né, a ligação dele. Ele ficou um tempão conversando comigo. Expôs os problemas que eles tiveram, que não foi fácil, que ainda não está sendo fácil. Mas que eles estão lutando, né, para que tudo corra bem, para que volte tudo ao normal. E eu só tenho a agradecer mesmo, né? Que Deus abençoe Olavo pela sua atitude, né? Por ter me presenteado com o jogo da parada da panela, que estão todos aqui, ó. E é isso, gente. Eu espero muito mesmo, de coração, que vocês tenham entendido, tá bom? Eu acho que, assim, quando a gente erra, nós... Desculpa, coloquei a mão na câmera. Nós, seres humanos, todos erramos, mas o bom é quando a gente reconhece, né? E como ele falou, infelizmente não foi só o meu pedido, mas como muitos outros. Mas o legal disso tudo é que eles reconheceram, eles me presentearam e eu tenho como recebido, gente. Eu tenho recebido da parada da panela, gente. Tô muito feliz, muito grata, tá bom? E deixa... Errou! Deixa aí um like para nos ajudar, comentem bastante, tá? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, que Deus abençoe você e a sua família materialmente, emocionalmente e espiritualmente, porque é o principal. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!